Vamos falar de carnaval agora, porque ontem foi dia de pré-carnaval infantil em Curitiba. A banda Garibaldis e Sacis tocou marchinhas antigas, agitando quem levou a criançada até as ruínas do centro histórico da capital. Com essa batida, fica difícil resistir. Mini super-heróis de todos os tipos e outros inúmeros personagens vieram enfeitar a praça. A mãe de Maria Vitória também se fantasiou. A gente entra na dança junto aí e relembra os bons tempos nossos. Em alguns casos, a família inteira veio fantasiada e era importante escolher um tema. No caso da Grace e do Rodrigo, piratas. E a filha de vocês, como é que veio? Ela veio de papagaio de pirata, com asa e tudo, ó. Mostra, Maria, como é que é? Olhando assim, alguém ainda ousa dizer que Curitiba não tem carnaval? Sim, a cidade sempre teve Semana do Pé. O Garibaldis, esse ano, está completando 20 anos de existência e o Garibaldinho, 10 anos. Isso daí foi só o começo, viu? O grupo Garibaldis e Sacis ainda participa de outras festas neste mês. A programação completa do pré-carnaval de Curitiba está no site da Fundação Cultural, que aparece aí no vídeo.